E aí, galera do canal, beleza? Tô aqui com mais uma gameplay de The Isle. E galera, nessa gameplay aqui estamos numa gangue de Thunder Ultra Raptors, galera. Temos uma grande gangue aqui e a gente vai sair aí pra fazer mais uma devastação nesse mapa, galera. Bom, estamos saindo aqui da Pedra do Rei e por enquanto tá tudo tranquilo. Nosso Ultra ele tem muita estamina, eu estou sem sede porque eu já tomei um pouco de água. Então, vamos lá, seus Ultras, vamos correr, galera, vamos correr. Vamos sair aí pro Cliffside, Campo da Cachoeira. Se a gente não encontrar nada, a gente vai pras Três Cachoeiras ou o Grande Pântano, tá? Vamos tentar encontrar alguma coisa e a gente vai fazer um ninho desses Ultra Raptors aqui, galera. Por mais que nascem Ultras comuns, é sempre bom a gente fazer uns ninhos pra aumentar nosso bando, certo? Então, vamos embora. Vamos olhar em todas as direções aqui dessa mata, porque caso tenha algum dinossauro dando sopa por aqui, ele vai sobrar, hein, galera? Bom, por enquanto tá tranquilo, tá? Tranquilo. Eu acho que tem alguns Ultras com sede, então vamos dar uma paradinha pros Ultras tomarem suas águas e seus banhos. Cai na piscina! Bom, será que tem algum Ultra com sede? Ó, teve um que parou ali pra tomar água, vamos esperar, tá? Olha os Ultras, atravessaram nadando e eu voltei. Que mole que eu dei, vou atravessar nadando, deixa eu voltar aqui. Vamos lá. Vamos atravessar nadando, filho. É, todo mundo atravessou. Ih, galera, a maioria tá tomando água. Vou aproveitar, vou tomar uma água também. Vamos lá. Beleza, aí sim, garoto. Olha que sede demorada pra encher. Ele toma água parecendo um cachorrinho. Tomando água pra controlar aí o curto de eletricidade, porque senão o corpo dele superaquece e ele acaba morrendo. Isso aqui é uma coisa que a gente deve censurar, né? Mas enfim, prontinho, já enchi minha sede. Deixa eu dar grupo. E aí, seus Ultras? De boas? Vamos embora? Vamos lá, galera, ó. É, já todos já estão prontos, vamos lá. Vamos seguindo. Eles estão vindo? Estão vindo, galera. Olha o tanto de Thunder Ultra Raptors, galera. Que isso, tio. Vamos lá. Galera, eu ouvi um grito de Puertasaurus, galera. Olha o tanto de Ultra, galera. Ficou um lá atrás. E aí? Oh, ficou um Ultra pra trás, galera. Aê, voltou. Olha lá, ó, escreveram caça ao Puertasaurus ali. Ué? Nossa, olha o tanto de Ultra que tem ali. Qual a impressão minha? Olha o tanto de Ultra, quer dizer, são três Ultras aqui, galera, olha só. Nossa, tem muito Ultra Raptor, galera. Nossa, somos uma gangue aqui, se eu não me engano. Olha o Puerta já tá bem ferido. Dá pra gente passar, nossa, olha só, um caiu, galera. Um não resistiu não, hein. Dá pra gente passar, ó, mordendo. Nossa, que legal. Bem legal mesmo, hein. Dá pra gente pular mordendo, galera. É bem legal isso aqui, hein. Ih, olha, eita, nós o Puerto tá nervoso, galera. Vamos lá, vamos pegar. Já tinha Ultras caçando aqui, hein. Será que a gente consegue derrotar esse Puerto? Ele não tá muito ferido, não. Eu achei que tava. Opa, tem que tomar cuidado pra gente não passar pelas costas dele, hein. Vamos lá. Boa, acertei. Nossa, vai ser bem top pra gente pegar esse aqui, hein. Eita, cuidado pra não me morder. Estamina não gasta, galera. Pulando, ó. Opa. Ele tá parado. Acho que ele tá recuperando a estamina, galera. Olha o Ultra se arriscando ali, mordendo. Vamos lá, vamos morder. Opa, cuidado. Ele já tá bem ferido, galera. Já foi, menino. Olha lá, tá ferido. Vamos pegar, hein? Eu nunca fiz uma caçada de... Eita, mas passou todo mundo se mordendo ali. Mas ainda bem que a recuperação desse Ultra ele é bem rápida, tá? Olha lá, galera. Tá muito ferido, hein? Tá muito ferido. Olha as marcas que ele tá. Já era. Eita, pisou. Agora eu acho que esse Thunder não resiste. Nossa, galera, olha o combo. Ai, caraca, não me acertou. Nossa, que sorte. Já foi. Vamos pegar esse perdão. Pisou. Nossa, ele pisou duas vezes em seguida.
Eita, esse aqui tá irritado, hein? Já foi. Opa, opa. Vamos passar pelas canelas dele. Já era, canelinha. Eita, tô sangrando aqui, ó. Já levei uma mordida. Já era. Esse poeta não vai durar muito, não, galera. Olha, tá até parado pra recuperar a estamina, ó. Eita, nós. Sai da árvore. Ele parou de novo, galera. Ele parou, ó. Foi vencido pelo cansaço. Ficou sem estamina, já que ele tava dando pisão. Os outros grudaram. Os outros grudou nele. Já era, galera. Eu acho que esse aí não vai durar, não, hein. Olha como ele já tá ferido. Vou fazer uns ataques aéreos mesmo, ó. Eita, tô com 3 gotas. Nossa, olha. Olha sangrando faísca. Ih, poeta, pra tu. Eu passei pela cauda. Nossa, que susto. Não pode passar pela cauda, é suicídio, tá? Eita, nós, ele acordou, galera. Olha lá, ele voltou ativa. Vamos se deitar aqui. Tamo com 3 gotas, a gente tem que se recuperar, tá? Vocês podem ficar tranquilos que minha tela nem manchou. Então, eu vou sobreviver. Quem não vai sobreviver, olha ali na nossa frente. É o poeta salvo. Tô só colocando aqui um ângulo bom pra vocês acompanharem todo o combate, tá? Já que eu não tô podendo participar. Ah, o Puertasaurus na verdade já desistiu da vida, galera. Olha como ele já tá ferido. Nossa, ele não tem mais dinossauro pra nada. Ele se movimentou, ele viu que não ia dar e se rendeu. Então agora é só esperar ele cair. Já tô com somente 2 gotas, né? Vamos lá, eu quero ver se o Puerta tá tombando de perto, galera. Vou dar o golpe final. Puerta! Tombou, galera! Nossa, é carne de sobra agora, hein? Olha a galera dando o grito da vitória. Aí sim, hein? Vamos lá. Enquanto eles estão dando o grito da vitória, eu vou é comer. Vou mexer o estômago aqui, que eu tô quase tomando dano de fome, galera. Se bem que o nosso luta, ele enche o estômago bem rápido. Até, olha. Vamos lá, seu saurópode. Vou mexer a nossa pança aqui. Eita, nós olha o tanto de faísca que tem aqui. Nosso luta elétrico, ele sangra faísca, galera. Ele sangra luz elétrica. Nossa, que carga tem aqui. Eu queria ter um bicho desse na minha casa, só pra colocar ele pra acender as lâmpadas. Olha o tanto de luta fazendo a refeição, galera. Que isso? Ó, tô só com uma gotinha agora. E tô quase enchendo, hein? Tá quase. Quase. Boa, enchi. Beleza. Tranquilo. Tô com minha fome cheia, tô com a sede cheia. Então agora é só a gente viver aqui numa boa. Infelizmente não conseguimos alimento perto da água, galera. Então não dá pra fazer um ninho desse jeito, tá? Olha a risada dele. É isso aí, seu Uta Sorridente. Eita, que a galera aqui tá comendo, hein? Olha. Galera, estou com muita fome e tenho informações quentes de que tem um camarasauro aqui, hein? E a gente tá indo pra lá, galera. Caça aos saurópodes. Vamos lá, vamos encontrar esse camara. Já tô tomando até um pouco de dano de fome, galera, então. Olha lá, galera, o camara está ali. Vamos. Nossa, dá pra grudar. Nossa, esse camara não vai durar, não. Dá pra grudar, galera. Nossa, dá pra grudar um Uta por vez, é isso mesmo? Olha lá, Uta. Acabando com o camara. Bom, vamos colocar aqui o nosso bot, que eu quero ser o próximo a grudar, hein? Eita, nós já tomei mais um dano. É, já que não dá pra grudar, vamos causar dano, galera. Eita! Nossa! Nossa, galera! Ih, mais um dano de fome, eu não vou aguentar, não. Mais um dano de fome, eu não vou aguentar. Vou até me afastar dos meus companheiros aqui, porque caso eles me acertem, galera, eu não vou resistir, tá? Vamos lá, vamos lá, vamos grudar. Eita! Nossa, não grudou. Não resisti ao camara. Nossa, galera, eu faleci, galera. Nossa! Eu acho que foi dano de fome, tá? Não foi por causa do camara, não. E o camarasaurus tombou, galera. Por mais que eu não consegui participar, olha só. O camara faleceu, galera. Mas, infelizmente, eu faleci junto com ele, né? É a lei da vida.
Mas é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, ok? Se gostou e não é inscrito, se inscreva no canal, deixe seu like porque é muito importante. Valeu, até as próximas gameplays. Fui!